Uma cara que vai dar uma mordida aqui. Nossa, o focinho dele. Caraca, eu nunca cheguei tão perto de um jacaré. É, tchucu-tchucu ele vai pular em cima daqui a pouco. Eu falo bem na câmera. Nossa, eu queria poder pegar aquela cirurgia. Não vai vir morder não, né? O bolinho tá se passando, cara. Traca, boa, né? Thank you.